Acabou a gota. Que Empurra-me lá até ali. Ela pega e empurra. Olha, tem mais de ser. Tem mais que ir. Então mete a trabalhar e sobe. E fica quieto. Aliás, está aqui nesta parte. Por aqui é melhor, se és assim, do que para estar.
Mulher! Vista a mulher com o pau na cabeça! Só para subir. Ao ombro. Ao ombro, vou puxar para trás. Essa moto não vai? Vou eu e vai agora. É só descolar. Era a segunda tua ombro. Um
Obrigado, Capitão.